Hello, how are you? Olá, como você está? Tudo bem? Bom, antes de começar hoje e te falar dos nossos pontos que vamos estudar, eu vou te fazer duas perguntas. A primeira, você assistiu o filme? Pois bem, ontem eu sugeri que você assistisse o filme Titanic ou algum outro da sua escolha que você já tivesse assistido. Para você entender melhor, se você não assistiu o filme, o vídeo de ontem, vai, assista. Aproveite e se inscreva no nosso canal e dê um like, combinado? Bom, hoje nós vamos mostrar uma figura e também vamos falar sobre os dias da semana. Vou também falar com você alguns números, ok? Vamos começar pelos dias da semana. Os dias da semana em inglês, como os nossos em português, consistem em 5 dias durante a semana e 2 dias do final de semana, ok? Nós vamos falar sobre eles. E também uma outra coisa que eu ia te perguntar, na verdade, não era uma pergunta, era eu iria te contar. Bom, para você que tem o idioma português como o seu de origem, seja no Brasil ou em outro país, quando você aprendeu a falar português, você sabia ler e escrever? Provavelmente não. Por quê? Como eu disse também no vídeo anterior, eu acredito muito que o mais importante é você ouvir e repetir. Bom, se você repete e ouve, é claro, não vou dizer que aprender a escrever e ler não seja importante, é claro que sim. Mas quando você for ler e escrever, você já sabe o assunto que você está falando ou ouvindo, não é verdade? E nós vamos usar esse mesmo método. A gente vai falar, repetir e eu vou escrever para você também depois. Combinado? Bom, então vamos falar sobre os dias da semana. Como eu disse, são 5 dias da semana, 2 dias do final de semana. Dias da semana são week, days. Ou seja, week é semana, days de dia. Ok? Então repita: weekdays são 5 dias da semana, 5 days. Os 2 dias de final de semana são weekend, weekend. Ok? A semana terminou, weekend, weekend, 2 dias. Ok, esses dias eles têm origens de alguns. São de planeta e outros de alguns deuses. Por exemplo, Monday, que é segunda, nós vamos começar a falar os weekdays, segunda-feira, ok? Monday. Monday vem de Moon, que é a lua. Não vou falar todos os deuses e planetas, mas eu vou dar alguns exemplos, ok? Monday vem de lua, Moon. Man, Moon, Day, que é de dia, Monday. Ok? Tuesday é de um deus que se chamava Tui, Tui, Tuesday. Ok? Wednesday também vem de um deus que era Uden, se eu não me engano, que vem de Mercúrio. So, Monday, Tuesday, Wednesday. Quinta vem do deus Thor. Thursday, ok? E Friday, que era a esposa do Thor, que é Freya, Friday, também era uma deusa. Então, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Repete, fala os dias da semana. Escute o vídeo de novo e repita os nomes. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Agora nós vamos falar do final de semana, weekend. Sunday veio de sun, que é o sol. Sun, Sunday, ok? E Saturday, que na verdade seria o contrário, né? A gente vai falar do Saturday first. Saturday, que é de Saturno, do planeta. Saturday, Sunday. Esses 2 dias, que são sábado, Saturday, Sunday, que é domingo, nós estamos falando do final de semana. Bom, agora que você já sabe os dias da semana, week, days, weekend,
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Ok? Repita e a gente vai, em algumas aulas a gente vai começar a escrever. Eu vou escrever todos esses dias para você. Então, eu escrevi aqui para você os números. Do 1 ao 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou falar e você repete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dê um pause no vídeo e repita os números. Agora vamos falar uma contagem regressiva. Count down. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Muito bem. Aqui nós temos a figura de um baby. Aqui nós temos a cabeça, que é head. E aqui nós temos o corpo do baby, que é body. Can you see here? My body. Body, head. Repete as palavras, ok? Head, body. Aqui no, na cabeça nós vamos ter o rosto do neném. Face. Os ombros do neném, shoulder. As costas, back. Eu tô falando do neném porque a gente tá vendo a figura, mas pode ser o seu corpo também. Você pode achar essas mesmas partes no seu corpo. As perninhas, leg. Leg. O tornozelo, ankle. Os pés, quer dizer um pé, foot. Ok? O peito do nenê, chest. A mão do nenê, hand. O braço, arm. O cotovelo, elbow. Vamos repetir as palavras que nós já escutamos? Head, body. Head, body. Shoulder, face, neck, back, leg, ankle, foot, chest, hand, arm, elbow. Veja mais um pouco a figura do bebê e repita as palavras. My body. Can you find all these parts of your body? Me escreva depois o que você achou dessa figura.